que você já viu e ouviu em shows de som automotivo, nada se compara com o que vem por aí. O gigante do som automotivo está de volta. 13º Racha de Som. 13º Racha de Som de Imperatriz Maranhão. 13º Racha de Som, sábado, dia 19 de novembro, no Parque de Exposições de Davinópolis. 13º Racha de Som, com os melhores DJs da atualidade, show pirotécnico, camarote e área Prime. Se é racha, eu vou. Organização: Ezequias Rodrigues e Romualdo Boy.